E é isso aí, rapaziada, sejam bem-vindos para mais um bizu aí, mano. Vamos estar divulgando as armas que vai estar na loja M416 CQB Revise do Baron 100k de GP, meu amigo. Tá doidão? Que isso? Então é isso aí, galera. Esse é o vídeo aí aguardado aí do primeira Copa do Beco, tá ligado? Vai ser passado as primeiras informações, as primeiras regras. Tudo inicial, mas já vai dar uma boa ideia aí do que vai estar acontecendo aí, galera. Já vou pedindo, já vai divulgando pra galera aí, ó. Ah, o canal do Beco vai fazer uma copa lá. Do Beco, cara? Que é isso? Entendeu? Já corre lá e divulga aí, ó. É isso aí, rapaz. Divulga também nas redes sociais, mano. No Facebook tem várias páginas de combate armas. Tem o oficial da Level Up, tem o do Johnson. Tem, divulga aí, mano. Bora dar aquela força pra nós aí também. Você já tá participando, vai valer itens de cash, de graça, cara. De graça. É. Vai fazer nada, nada. É, de graça, pô. É isso aí, galera. Vai vem aí, já vai começar aí o vídeo mostrando o negócio aí, tá ligado? É nóis. É nóis. Então é isso, rapaziada. Vamos estar aqui já colocando os equipamentos. Vamos lá pra loja aqui pra ver os equipamentos que vai ser válido no nosso campeonato aí. E fiquem ligados, hein, mano. Então vamos direto aqui pros equipamentos pro personagem, mano. Vai ser o Deckland. Cadê o Deckland aqui, ó? Você vai ter que comprar ele aí, mano. Precisa da patente SDR aí, com certeza todos devem ser SDR. Então você vai ter que ter o seu Deckland aí, beleza? Só ir na loja comprar seu Deckland e o boné de comunicação, mano. Você vai aqui pra cabeça, vai ser o boné de comunicação. Ele não dá velô nem nada, tem que ser desse jeito, ó. Que é o boné de comunicação. E pro rosto, bandana da caveira, que também não dá velô. É isso aí, ó. Você pode colocar sua velozinha aqui, padrãozinho aqui, pá, mas tem que ser isso aqui, ó. Equipamento Deckland, boné de comunicação e bandana da caveira. Beleza? Sem mochila, sem nada. Se ligou aí, ó. Deckland na lojinha lá, ó. 1600, boné de comunicação aí. Beleza. E agora vamos pras armas, velho. As armas vai funcionar o seguinte, rapaziada. A primeira fase vai ser apenas a R. Da sua preferência, a arma que você quiser, mano. Mas só que é o seguinte, não vai poder mira. Não vai. Não, mira vai poder, não vai. Aí, ó. Vai poder de sua preferência, só não vai poder colocar reforçada. Silenciador, reforçada, essas coisas. Pistolinha, faca é padrão, mano. Pistolinha e faca é a padrãozinha aí, ó. M9 aqui, ó. A que você ganha aqui, ó. Padrão mesmo. Facosa também, ó. M9, padrãozinha. Coisa simples, mano. Nada de bicho de sete cabeças aí, ó. Se ligou? A arma de sua preferência, a primeira fase. A segunda fase, mano, que vai funcionar o seguinte: vão ser quatro mapas. Quatro mapas. O primeiro mapa vai ser a arma de sua preferência. O segundo mapa vai ser só a R, só Assault Rifle, rifle de assalto. E vai ser a Insas, essa aqui, ó. O segundo mapa vai ser só de Insas. Aí não vai poder colocar pente estendido, não vai poder colocar nada nela. Só a Insas, pistoleta e faca padrão, normal, mas só que você tem que estar de Insas na segunda fase. Beleza? Na segundo mapa. No terceiro mapa, aí já é na fase eliminatória aí, ó, que vai ser meio que vai ser a semifinal, vai ser SMG, velho. SMG, a Mach 10 aí, ó. A queridinha da galera, hein? Só que não. Aí, ó, Mach 10... Vai ter que ser de Mach 10. A terceira fase vai ter que ser de SMG Mach 10, mano. Mach 10. Fiquem ligados. Então, a primeira fase, a R de sua preferência. Segunda fase, Insas. Terceira, Mach 10. E quarta, que é a final, né? Que é os top zica da bagaça aí. Vai ser apenas faca. Padrão? Padrão, cara. Apenas facosa, padrão. E é isso aí, mano. Tá aí divulgado os equipamentos. Voltando mais uma vez, só pra frisar aqui, ó. Deckland, boné de comunicação, bandana da caveira. Você pode colocar sua velozinha de GP aí, ó. Vai ficar com 3.9, mano, de velô aí. É o necessário pro nosso campeonato aí, ó. E as armas, a R de sua preferência. Vamos supor, você quer, eu vou jogar de AR-15. Pum, taca a AR-15 lá e sem nada. Não popou mira, não. Ah, mira popou, só mira, mano. Só mira, sem reforçada, sem nada. Pistoleta e faca padrãozinha aí. Pá, beleza? Aí a segunda vai ter que ser de Insas. Segunda fase é Insas. Eu tenho ela perma aqui, deixa eu ver. Aí, ó, Insas.
Insas, segunda fase Insas aí, ó, naquele pique, tortão pra esquerda. Terceira fase, Mac 10, eu tenho ela aqui também, eu acho que tem, né? Vamos ver aqui, corre, não pode demorar não, cara, que é o Mac 10, só que essa aqui é SE. Tem que ser a que tá na loja lá, o Mac 10 e a terceira Farcosa. Beleza? Aí agora os mapas, mano, agora os mapas. O primeiro mapa com todas as AR vai ser... Ai, ai, ai! Olha o rig, mano, aí, ó, olha o rig, que vai ser com todas as ARs, beleza? Todas as ARs vai ser olha o rig. O segundo mapa pra jogar de Insas vai ser Xandão. Cadê o Xandão? Xandão é o segundo mapa pra jogar de Insas. Primeiro, Oil Rag com todas a R. Segundo, Xandão de Insas. E o terceiro, é, tá em casa, né? Junk Flea aí só de SMG, que é Mac 10. Terceiro, Junk Flea só de Mac 10. E a finalíssima, mano. A finalíssima, tá... até brilha o zóio aqui, ó. Cadê? Dark Forest, man. Apenas faca, fi. Afinal, o bagulho vai ficar sinistro, mano. É, isso aí. Então, isso aí foi só os equipamentos, arma, mapa. O Ant vai estar falando pra vocês como vai funcionar, pra você estar participando, como que vai funcionar a sua inscrição. É, tipo, pra você participar. Vocês estão ligados? Então, é isso aí. Preste bastante atenção aí nas regras aí, porque se estiver fora, mano, não... perdeu, já era. Não vai ter nem volta, beleza? Então, é isso aí. Tamo junto. O Ant vai estar passando o resto das informações pra vocês aí, é nóis. Então bora lá, galera. Vai funcionar o seguinte, todo mundo tem Instagram hoje em dia, né, cara? Vai ser o seguinte, vai ter que chamar, curtir no Instagram do Beco Games, tá em todas as inscrições, de todas as lives, todos os vídeos, super fácil. É simples, você vai entrar lá, vai chamar no DM, no direct mensagem, mensagem direta, vai me chamar lá no Instagram do Beco Games, vai falar o seu nome verdadeiro. Por exemplo, meu nome é Wagner, meu nick no jogo é Ant do Beco. Eu vou estar respondendo com um número. Você vai guardar esse número e aguardar mais informações. Beleza, isso é o principal. Por que o do número? Vamos supor que tem 40 pessoas. Vai ter do número 1 ao 40. Nós vamos estar separando em 4 salas a primeira fase. Até então é 4 salas, 40 pessoas, 10 em cada sala. Vamos supor, nós vamos fazer o sorteio, a primeira sala é o número 1, o 20, o 30, o 12, e vai encher 10 pessoas em cada sala, o número aleatório, pra não falar que é panelinha, que é isso e aquilo, vai ser um sorteio. Beleza, vai funcionar o seguinte, o sistema do campeonato, cada sala, 10 pessoas, o time vencedor avança de fase, ou seja, segunda fase vai ser 20 pessoas em duas salas, dividido os times 5 para cada lado, do mesmo jeito. Vai rolar o seguinte, vai sempre avançando o time vencedor. Na semifinal vão ser dois times de numa sala só. Os cinco do time que vencer vai pra final e vai ser um exército solo. Só com os vencedores. Ah, mas aí quem vai ganhar? O time que for pra final vai ganhar. Os cinco vai ganhar. Porém, a premiação vai ser de acordo com a colocação sua na última fase, né? Na final. O primeiro... vai ter tal prêmio, melhor. O segundo, um outro prêmio. Ou seja, todos vão ganhar. Só que um vai ser melhor do que o outro. Lógico, né? Normal. Então, galera, é o seguinte. Vai ser... ah, o Gigi já falou os equipamentos, tudo do jeitinho que vai ser. Nós vamos... é, cada sala, nós vamos estar entrando em contato com algumas pessoas de confiança da gente. Vai ter um monitor. As regras são claras. É, o Gigi já passa os equipamentos. Trollou, matou o líder da sala... ele vai ser quicado automaticamente. Veio com equipamento que não tá ali, tá quicado. Xingou, não nem pra falar no F2. F2 começou a chorar lá, fulano, vai ser, já vai sair direto. Pra não falar depois que a gente, né? Ah, fulano de tal, então já vai prestando atenção aí. Esse vai ser só um primeiro vídeo, só pras primeiras informações, assim. Ao decorrer dos dias, a gente vai estar passando o restante das informações. Quem não for entendendo... então vai ser isso aí, galera. O dia do campeonato, ainda a gente não sabe ao certo, porque tem que esperar preencher a quantidade de pessoas, entendeu? Assim que a gente ver que encheu uma quantidade de pessoas, eu vou estar entrando em contato com cada um que chamou no Instagram, passando direitinho a hora, o dia, entendeu? Vai ficar um negocinho bacana, galera. Mais informações nas lives posteriores que vier aí, a gente já vai estar falando direitinho. Entra em contato pelo Instagram do Beco Games, vai estar na descrição do vídeo. Então é isso aí, galera. É nóis.
Pros perreque é tchau, pra inveja é tchau. Já fui, já fui. Pros perreque é tchau, pra inveja. Tá ligado, né, pai? Tá ligado, né, pai?